pistola. Telegrama para o senhor Pica-Pau. Senhor Pica-Pau, seu teste de cinema aprovado. Pronto. Apresentado para trabalho, 9 horas. Preciso usar cartola. Companhia de filmes, Abelha. Oh, joia! Chapéus. Leôncio, proprietário. Liquidação de chapéus. Brisa do mar. Para Cuca Quente. Sim, senhor. Muito legal. Quer comprar um boné, garoto? Eu quero uma cartola. É claro, aqui tem uma, filho. Você chama isso de cartola? Seu pequeno tolo. Que legal! Vamos experimentar o tamanho. O tamanho está joia, mas não encaixa. Vamos fazer parar. Fazedor de rostas. Thank you.
Studio 9 a Bella Fiores. Está despedido! Não entre com a luz acesa. Thank you.